Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Tenho uma vida farta, abundante e ilimitada. O dinheiro entra em minha vida com facilidade. Eu permito,